down a bit more. Pai, o fogo. Eu vou ali lavar. Você quer que lave? Põe água? Eu vou lavar lá na pia lá do banheiro. Você quer que eu ponha água? Não, não apague não. Deixa ser. Ei, sabe, ficar na Dread Rice você não vai tomar mais? Vou.